Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos aqui ao canal Kati Crochê. O vídeo de hoje é para fazer propaganda, gente, desse kit de cozinha modelo delicado com linha de polipropileno, conhecido como linha de seda também, né? Eu confeccionei esse joguinho aqui com agulha 1,75 e eu quero mostrar para vocês essa capa de galão de água. Esse modelinho aqui, gente, ele vai servir tanto para você utilizar aí o suporte de plástico, como para você também que utiliza essa bombinha de água que suga a água aqui quando o galão é invertido, né? Quando o galão é utilizado nessa posição. Então, esse modelinho aqui, devido a essa abertura que você vai deixar aqui no começo, para poder utilizar aí, né, essa bombinha de água. Eu até aconselho você, gente, deixar essa abertura, mesmo se for aí, né, no galão de plástico, porque futuramente você não conseguir virar o galão, que foi o caso aqui que aconteceu em casa, por causa do peso, né? Galão de 20 litros. Então, você vai poder aí utilizar a sua capa, não vai perder a capa, quando você decidir usar essa bombinha aqui, que é muito boa, né? Para quem não consegue aí, tá tendo a força de virar o galão de água que é pesado, tá bom? Eu vou estar colocando aqui nas duas posições para vocês verem, no galão aí invertido e no galão aí no plástico, tá bom? No suporte de plástico. Mostrar para vocês, tem a capa do liquidificador, tá? Muito bonitinha essa parte aqui de cima, ó, bem delicadinho, por isso que ela tem um nome aí de delicado. E aqui a cafeteira, tá? Que nada mais é que uma capa de liquidificador aí menorzinha, né, com uma sainha sem espaçamentos aqui, para ela ficar mais estreitinha. Esse kit delicado, ele tá crescendo, tá bom? Eu não sei aí se eu vou fazer a capa do botijão, vai depender muito aí da interação aí nos comentários, tá bom? Espero que vocês gostem. Vou colocar aqui para vocês verem como é que fica as duas opções com essa capa de galão de água. Como eu tô segurando o celular, então eu vou vestir e já mostro aqui pra vocês. Voltando aqui com vocês, mostrando a capa já no galão de PVC aqui, né, galão de plástico. Você pode fazer o comprimento que você quiser, porque o ponto ele é simples, uma hora faz um leque, uma hora faz um Vzinho, né, a linha é de seda, né, de polipropileno, aí demora um pouquinho mais para fazer, mas quem tem prática com esse modelinho do ponto aqui, sobe rapidinho. Te sugiro também você fazer trocas de cores, fazer listrados e da cor da sua preferência. E aqui em cima ela é bem bonita, né? Tem um desenho bem bonito em cima. E agora eu vou colocar no galão invertido para vocês verem. E agora, gente, no galão invertido, o que mudou foi somente aqui, ó, o jeito de vestir. E essa abertura aqui é onde você vai colocar o caninho, né, para sugar a água, e vai ficar muito bonito aí na sua cozinha. E agora, com suporte, né, para sugar a água, olha como que fica o galão, tá bom? Então, espero aí que vocês gostem desse modelinho, se inscreva no canal, bom? E deixe o seu like, e muito obrigada a todos, beijos e tchau, tchau!